Hoje foi dia de mais um debate sobre a reforma da Previdência, desta vez no Rio de Janeiro. A iniciativa foi do jornal O Globo e tratou da urgência da reforma e do impacto do modelo atual para gerações futuras. No debate, governo e especialistas alertaram para a urgência de uma reforma na Previdência. Durante a sua fala, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, afirmou que a reforma é importante para a recuperação da economia do país, que sem ela ficará insustentável. Não é uma questão de opinião ou de preferência, seja ideológica, seja de qualquer ordem. A reforma da Previdência é uma necessidade. Ela, se não for feita, será insustentável. Portanto, nós temos que fazer esta reforma agora, quando temos tempo para fazer essa reforma, tá certo? Sem ter problemas graves a curto prazo no orçamento da União. Em 2016, a Seguridade Social teve resultado negativo de 258 bilhões de reais. Isso significa que as contas não fecharam e o governo precisou remanejar recursos para garantir o pagamento dos benefícios. Durante a palestra, o ministro Diogo Oliveira afirmou que sem a reforma da Previdência, não há garantia de direitos. Nós temos a oportunidade de fazer uma reforma sem cortar direitos, sem cortar benefícios, sem aumentar a carga tributária. Se nós postergarmos a reforma mais 3 anos, mais 2 anos, essa janela se fecha. E aí nós teremos que fazer uma reforma de outra natureza. Já o economista-chefe da Federação das Indústrias do Rio de Janeiro, Firjan, defendeu que os estados precisam fazer a sua parte para garantir o crescimento econômico do país. Caso contrário, a gente vai deixar um grande problema para os 27 estados, que é fazer 27 reformas da Previdência. E se a gente sabe que a dificuldade para fazer uma é muito grande, que dirá de 27? O secretário de Reforma da Previdência, Marcelo Caetano, alertou que as mudanças propostas pelo governo, que seguem em análise no Congresso Nacional, buscam respeitar o direito adquirido e que observam regras para a transição. Quem não está por receber o benefício ou aqueles que não completaram as condições de acesso ao benefício, aí ou se aplicam regras de transição, ou seja, ou fica com uma regra que não é nem exatamente a regra atual, nem exatamente a nova regra permanente, ou então esse outro grupo já se aplica direto à nova regra permanente. Mais importante do que discutir se a pessoa vai se aposentar a 59, ou 58, ou 65, ou o que for, é discutir o fato de que é importante para todos terem certeza que vão receber a aposentadoria e receber nesse valor combinado. Isso aqui é importante, isso aqui é fundamental. A proposta que está sendo feita é uma proposta gradualista, é uma proposta que preserva os direitos, cria uma regra de transição e alcança, ao final desse processo, uma situação que melhora consideravelmente a situação econômica do país. As inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio de 2017 começam no próximo dia 8 de maio. O edital foi publicado hoje e, entre as novidades, está a realização do exame em 2 domingos seguidos. As provas estão marcadas para os dias 5 e 12 de novembro. A presidente do INEP explica que as mudanças nos cadernos de prova são mais uma medida para evitar fraudes. Esse ano, para ampliar mais ainda a segurança em relação à prova, os cadernos de questão serão identificados com o nome e o número de inscrição do participante. Eles seguem tendo cores diferentes, mas não será mais necessário assinalar a cor do caderno no cartão de resposta. O participante segue tendo que transcrever a frase de segurança do caderno para o cartão de resposta. E outra mudança é na redação, que passa a ser aplicada no primeiro dia de provas. A presidente do INEP lembrou ainda que as inscrições devem ser feitas exclusivamente pela internet e os candidatos poderão acompanhar todo o processo. Em breve, nós teremos o Hot Site Enem 2017, com cronograma, dicas, dúvidas frequentes e tudo que o participante precisa saber para fazer o exame com a tranquilidade e segurança.
Também teremos o aplicativo Enem 2017, o cartão de confirmação da inscrição. Aí serão depositados os gabaritos, resultados, alguns alertas, o cronograma e outras funcionalidades que surgirem no decorrer deste período pós-inscrição. A expectativa é que mais de 7 milhões de estudantes façam a inscrição este ano. O edital está na página do INEP na internet, em portal.inep.gov.br. E sábado foi o primeiro dia de pagamento das contas inativas do FGTS para os nascidos em março, abril e maio. Hoje, amanhã e depois, as agências vão abrir 2 horas antes. Sábado, 10 da manhã. E essa agência da Caixa Econômica em Brasília já estava assim, lotada. É que começou o pagamento para quase 8 milhões de trabalhadores nascidos nos meses de março, abril e maio. A expectativa é que nessa segunda fase, o valor a ser pago ultrapasse os 11 bilhões de reais. E junto com essas pessoas que vieram sacar o dinheiro das contas inativas do FGTS, sonhos e muitos, muitos projetos. Vamos sanar algumas dívidas e aquilo que sobrar eu vou gastar com ela, que ela já me cobrou. E aí, o que você quer que a sua mãe dê pra você? Quero que ela compre o meu uniforme. Eu quero dar a entrada na minha carteira de motorista, né? E quem sabe, o que sobrar dá uma entradinha no carro, né? Mas ajuda, ajuda sim, com certeza. Muito bom. O vice-presidente de tecnologia da Caixa, José Irado, visitou uma agência em Brasília e afirmou que nessa etapa o número de trabalhadores que serão atendidos é 60% maior do que na primeira fase. Ele disse que a Caixa está preparada para atender todos os trabalhadores e que as pessoas não precisam ter pressa. O movimento é maior porque ele abrange 3 meses, né, de data de nascimento. A Caixa estava preparada, então não precisa ficar agitado, desesperado. Pode vir com tranquilidade, o dinheiro está aqui. Nós ficamos por aqui. Voltamos às 16h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades pelas nossas redes sociais. Uma ótima tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.